A minha mente é sempre vencer, não, não há outra hipótese. Eu sei que posso vencer porque estou preparado para isso ao longo dos anos. Portanto, isto aqui não é um trabalho que é feito num mês, isto é um trabalho que vem de trás, são precisos muitos anos, pelo menos para atingir um certo nível são precisos 7 a 8 anos. E um trabalho que sempre assíduo, sempre com regularidade. Comparo isto a uma escada infinita em que a gente vai subindo degrau a degrau, os obstáculos vão surgindo, mas ao mesmo tempo, conforme vamos surgindo os obstáculos, vamos crescendo, vamos evoluindo e vão surgindo sempre novas perspectivas. Para mim, a disciplina do full contact é real, completa-me, dá-me uma certa segurança, transmite-me e estimula-me a desenvolver aquilo que eu necessito e, ao mesmo tempo, não é uma disciplina arriscada. É uma necessidade minha ser reconhecida através deste trabalho. É um trabalho que me dá prazer fazer, o combater, o estar em contacto com o oponente. Portanto, é como um jogo de xadrez. Neste caso, as peças sou eu e o oponente no ringue, em que há regras a serem cumpridas, tanto de ética e moral, como regras e leis da própria disciplina e da modalidade. Eu creio que, ao longo da história, o homem sempre foi um guerreiro. Portanto, se a gente virmos ao longo da história, sempre Grécia Antiga, Roma, a pré-história, portanto, em qualquer época, o homem sempre foi um guerreiro, os espadachins, sempre o homem teve necessidade. Portanto, isto é um desporto dos tempos modernos, portanto, em que há mais regras, há mais civilização, portanto, é um desporto, no fundo, viril, como sempre foi, mas com mais proteções, portanto, é a evolução dos desportos desde a antiguidade. Acho que o boxe é um pouco a nobre arte, é o esgrimir, o deslocar, o mexer, a movimentação do tronco, a colocação das mãos. Acho que é a base dos desportos de combate. Quem não tiver um bom boxe, a nível dos desportos de combate, não é um bom atleta, de certeza. De manhã ou à tarde, ou a um período do dia que estou na clínica, e há uma parte do dia que estou na clínica. Pronto. E há outra parte, de um lado para o outro, não é? Movimento fazendo domicílios, ou vou puxar os miúdos, pois, quer dizer, há sempre. Ou vou visitar um outro amigo, ou qualquer coisa. Tenta-se conciliar as coisas de forma a estar bem, não é? Sentir-se bem com aquilo que estamos a fazer. Pode levar. Nós vamos pegar isto aqui, está bem? Pode ser. Deixa-me. Quantos dólares? Chega ou sobra? Chega. Deve
50. 5. E 5, 10. Pronto. Obrigado. Tu volto sempre. Volto sempre, exatamente. Esperamos bem que sim. Claro, sempre. Olha, havendo saúde, alegria, netalidade, amigos, é sempre a andar. É sempre, é preciso. Eu já é preciso venho. Que haja. Já venho. Obrigado. Já. A minha forma de ser o trabalho que é aplicado no ringue parece ambíguo, mas não é. Vamos lá ver. Até há uma forma de equilibrar a balança. Eu respeito, estimo as pessoas, vejo nelas, em todas elas, algo de bom que me podem transmitir, como eu posso transmitir. Pois dentro do ringue, a minha ideia de tocar e de atingir o adversário não é para causar dano, não é para magoar, tanto fisicamente como psicologicamente. Atualmente eu faço a modalidade do kickboxing, uma coisa que eu sempre fiz e que me completa. E, por outro lado, a parte da recuperação, a nível de massagem, isto é um seguimento em que eu, desde os meus 18 anos, fazia respirações, meditação, estudo de filosofia oriental. Se a gente virmos, está ligado à parte da recuperação também. E penso que foi apenas um passo. Agora, atualmente, não só utilizo as mãos para dar uns toquezinhos na rapaziada, como bater nos chakras e não só, como também utiliza as mãos para a parte da recuperação. Filha, olha, eu vou, daqui a bocadinho eu vou-te buscar à escola, está bem? Não sais daí enquanto eu não te vou buscar. Olha, tenho o telefone ligado que eu daqui a bocadinho já te ligo quando estiver a chegar. Ser um bom pai de família, creio que é sempre difícil, porque nós pensamos que é sempre pouco. Essa é a minha realidade, é aquilo que eu penso. Tentar o meu melhor, mas penso que todos os pais têm a certeza que pensam que o apoio, a companhia que fazem aos filhos, aqueles conscienciosos, creio que pensam que é sempre pouco. O apoio que eles me dão é um apoio de companhia, de presença, mas pronto, eles não têm bem consciência das coisas, não é? Vão estando ao pé de mim, vão-me acompanhando. Olha, vem ali. Tão fino. Olha. Vão. Olha, então. Faz muita gira. Então estás bom? Olha, está tudo a correr bem? Lá, está boa? Como é que tem passado? Como é que é? Ah, vai-se andando. Consigo. Eles vão. Não consigo. Vocês vão aparecer na internet? É. Uau! Pronto. Olha, então... Tens de dizer qual é o site que eu tenho computador. Tem? Tem. Pronto, então... A mãe depois vem te buscar. Então vá. Olha, obrigado por tudo, sim. Tchau. Deus te ouvi. Tchau. Para eles é tudo muito normal. Eu já estou no Sporting há 14 anos. E eles sempre me acompanharam. Pronto, eu sempre os vim buscar ao infantário, levava-os comigo para o Sporting. Este é um mundo que para eles não é desconhecido. Queria ver se enviou uma mensagem para um rapaz amigo que ia orientando o treino no Sporting. Então, está tudo bem? Mestre! Eu estou sempre... Mestre, como anda? Está em forma. O que é que foi? O que é que foi? O que é que está a fazer? Acho que é para fechar as portas. Aí. Então. Boa tarde. Olá, tudo bem? Hoje é um dia muito calmo.
sexta-feira, concertos. Campeões, boa tarde a todos. O meu pai trabalhava no 24 de julho, na altura era um mercado abastecedor. Eu, a partir dos 13 anos, comecei a trabalhar com o meu pai. Levantava-me, pronto, 2 da manhã e ia trabalhar com ele. As caminhonetas vinham de vários pontos do país e descarregavam. Portanto, o meu pai trabalhava como descarregador dessas caminhonetas e eu, a partir dos 13 anos, comecei a trabalhar com o meu pai. Portanto, e era durante a noite, onde depois as pessoas, a partir das 5 da manhã, iam abastecer-se de restaurantes, mercearias, coisas do género, não é? Foi espontâneo e foi um gosto que eu tive logo desde muito novo. Talvez influenciado pelos filmes, portanto, na altura, filmes de Kung Fu, o Bruce Lee, a disciplina das artes marciais, a essência em si, o autodomínio, a autoestima, a autoconfiança, o saber defender, portanto, o dominar o corpo, tudo isso despertou em mim uma curiosidade muito grande. Pronto, podia ir para mecânico, bate-chapas ou eletrónica, computadores, mas, quer dizer, sempre tive a minha tendência sempre foi realmente ligada à parte a desporto e, essencialmente, às artes marciais. Durante 5, 6 anos foi um belo prazer treinar, descobrir, saber. Portanto, não havia pressa. Eu era novo. Depois, em 89, surgiu a oportunidade de combater e foi a partir daí. Depois, em 89, fui vice-campeão nacional. Em 90, já foi um ano bom. Foi campeão nacional, campeão da Europa de amadores. 91, 92, campeão da Europa, também de profissionais e nacional. Depois, em 94, fui o campeão do mundo. Pronto, foi um auge, foi uma alegria bastante grande ter atingido esse ponto. Fernando, naquela altura, era um ícone do desporto nacional, não é? Havia 2 ou 3 ídolos nacionais por causa de haver tanta falta de atletas de alta competição. Havia o futebol, não era? Por isso, a nível de esportes de combate, o kickboxing, que era o full contacto naquela altura, veio revolucionar um bocado o desporto de combate. O Fernando, acho que a nível português, foi o que implantou o desporto atual do kickboxing mais a sério cá em Portugal. Começou com outros atletas e com outras pessoas, mas eu acho que a aparecer na televisão e a levar o trajeto tão a sério, né? O Fernando, desde 89, foi quando eu conheci, nunca desapareceu. Ainda agora continua, não é? Depois, em 95, fui campeão de boxe, amador, e depois não havia condições para trabalhar, para continuar, senti que tinha que parar. Pronto, e parei, tirei cursos de massagem, de recuperação, a minha mulher também estava grávida, do meu primeiro filho, o Francisco, a modalidade em si não me dava fontes de rendimento, não tinha apoios, quer dizer, senti que era algo que se sente interiormente, tem que se parar, e eu parei. É treinado por Fernando Fernandes e dá pelo nome Pedro. Conheci o Fernando no primeiro dia em que vim treinar kickboxing. Conheci o Fernando aí. Me dá aulas há 8 anos. Acho que tem uma coisa muito importante que a maior parte dos treinadores preocupam-se com o saber bater e o Fernando preocupa-se muito com a defesa e com o bem-estar dos atletas e acho que é importante porque uma pessoa estar-se a magoar acho que não faz sentido, apesar de ser um desporto de contacto,
Acho que é muito importante a defesa e não pensar só no ataque. Segundo chora, início do primeiro assalto. Tecnicamente é muito bom e consegue partilhar isso, consegue ensinar a técnica ao melhor nível. E consegue também cultivar muito a parte psicológica, e quando uma pessoa é boa tecnicamente e psicologicamente, facilmente se torna um campeão. A minha visão acerca desta da modalidade que ele pratica mudou, como é evidente, ao longo dos tempos. Não foi sempre a mesma. No início achei assim uma coisa um bocado primitiva. Mas depois também tive a oportunidade de praticar e ver tudo o que estava subjacente na prática. Portanto, inclusivamente aprender algumas coisas bastante importantes dentro da modalidade. Ao lado dele, obviamente. E portanto, compreendi perfeitamente porque é que isto fazia parte da vida dele, porque ele encontrava aqui respostas, não é? Porque se sentia bem e, acima de tudo, porque estava. E depois, quando senti que tinha recomeçar novamente, recomecei naturalmente. Não há quebras. Portanto, o Francisco e a Catarina, para eles, é natural. Efetivamente, quando vão às provas, vêem situações no ringue, nem sempre às vezes são as que mais dignificam a modalidade. Nós temos a preocupação de explicar que não é assim que deveria acontecer. Obviamente, as pessoas que estão lá em cima são humanas, portanto, cometem erros, tal como as pessoas cá fora. Mas eles percebem que são coisas circunstanciais e que essa exteriorização de violência não é mais do que o resultado de um treino, porque assim, as pessoas que estão ali controlam a sua violência ou deveriam controlar a sua violência. E para o canto vermelho, o atleta que vem do Sporting Clube Portugal e dá pelo nome Fernando. Fernandes! Disciplina de fundo ataque, categoria menos de 81 quilos. 5 assaltos de 2 minutos. Boa sorte aos dois atletas. Segundos fora, início do primeiro assalto. O Fernando é um atleta que é mais técnico que agressivo. Além disso, é uma pessoa muito inteligente a jogar, não é? Que é o que caracteriza o modo de jogar dele, a inteligência. O Fernando utiliza a psicologia de estar a estudar o outro atleta para tirar proveito disso. Segundo fora, início do segundo assalto. Qualquer desporto pode ser violento. A intenção com que se faz as coisas é que marca a diferença. Eu estou a jogar para me defender dos golpes, atacar, a esquivar, movimentar-me, tornar-me ágil. Para mim é uma necessidade de dominar o corpo como um artista. Thank you.
E como todos nós vimos, ao terceiro assalto por KO, a vitória vai para o atleta do canto vermelho, Fernando Fernandes. Parabéns! As pessoas só reconhecem um bom atleta ou um campeão quando obtém títulos. Para mim, ser um campeão é estar agora aqui. É ter saúde, desfrutar as coisas boas da vida e atingir determinados objetivos. Se as coisas proporcionarem, que eu creio que são proporcionar ao longo do tempo, virei a disputar outra vez a um ou outro título, mas o prazer é o mais importante.